o presidente Jair Bolsonaro disse nesta quarta-feira, dia 31, que não é um ditador e que por isso precisa seguir a lei de responsabilidade fiscal. A declaração foi dada ao justificar o bloqueio de 1,4 bilhão no orçamento federal deste ano, que será distribuído em nove ministérios. A maior limitação de 619 milhões será feito no Ministério da Cidadania, o segundo maior corte ficou com o Ministério da Educação. Que terá menos 348 milhões para gastar neste ano. Indagado sobre o bloqueio na educação, o presidente disse se tratar de um contingenciamento e afirmou que, se não aceitasse a restrição, estaria cometendo crime. Se eu não fizer isso, eu entro na lei de responsabilidade fiscal. É pedalada. Eu vou para o impeachment. Dá para entender? Eu não quero cortar ninguém. Eu sou um cara que. Não sou adepto a isso, mas o orçamento geralmente é superestimado. O pessoal infla, disse o presidente. Jair Bolsonaro ainda afirmou se tratar de um corte relativamente pequeno e que ele não tinha alternativa. Tenho uma lei, tenho que seguir a lei, não sou ditador, afirmou o presidente. Jair Bolsonaro afirmou ainda que torce para que haja queda na taxa de juros que será definida pelo Comitê de Política Monetária em reunião nesta quarta-feira. A expectativa de economistas é de que haja uma retomada do processo de corte da taxa básica de juros. A gente torce, não vou influenciar lá, não sou o Dilma de calça é comprida. O presidente disse ainda que espera ver a reforma da Previdência aprovada em segundo turno na Câmara na semana que vem, quando o Congresso volta do recesso de meio de ano. Música